Palmeiras eu posso dizer que é considerada a segunda casa, que eu vivo aqui mais com a minha própria família, então aqui é meu lar, considerado meu lar. O Fábio é um cara muito tranquilo, sereno, sério. Minha personalidade é assim, eu sou tranquilo na minha, procuro ser bem discreto, sem muita risadinha. Sou assim, básico, simples e objetivo. Justamente a frieza, né? Ter a cautela, porque o goleiro é solitário, né? Então a gente vive poucos momentos ali sozinho e a gente tem que ser tranquilo para quando for exigido, estar preparado e fazer o que a gente sabe de melhor, que são as defesas. Eu cheguei no Palmeiras em 2005, vamos completar 10 anos o ano que vem, né? 2015. Passei pelo infantil, juvenil, juniores, Palmeiras B. Cheguei a ser emprestado para o Juventus em 2009, fiquei 6 meses lá. E voltei, já estou 4 anos no profissional, estou aqui firme e forte. Ah, não tem palavras para descrever. Palmeiras é um clube maravilhoso. E esse ano tem tudo para ser melhor ainda possível, né? Procurar trabalhar. Agora que esse ano começou a revezar o banco, eu e o Bruno, né? Tô tendo mais oportunidade. Espero escrever meu nome na história do Palmeiras, conquistar títulos e manter a regularidade sempre. O primeiro jogo foi contra o Paysandu, né, que eu tive a oportunidade de ser titular. Agradecer ao professor Kleina. No meu primeiro jogo, fiquei bastante feliz, juntamente com a minha família. Foi um jogo para mim muito importante, porque criava uma expectativa, né, diante de mim. E creio que eu fui bem, apesar do resultado não ser positivo, mas eu, por minha parte, acho que pela minha análise, acho que eu fui bem, sim. Um abraço à nação palmeirense, tamo junto. Quero lhe enviar um recado que vocês estão sendo muito importantes para a gente nessa caminhada. Espero que vocês apoiem a gente do início ao fim, que só tem a acrescentar a gente lá no campo, dar vida, dar o sangue. Só temos a crescer juntos. Um abraço.